A melhor addon de Dragon Ball atualizou. Sim, estou falando da Dragon Ball Evolution. Ela é igualzinho o mod de PC. E no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês o update dessa addon. Então bora pro vídeo. Então bora lá, rapaziada. Vamos mostrar o update da Dragon Ball Evolution. Primeiro tem esse menu pra você se criar, onde você pode escolher o seu gênero, que é homem ou mulher. Tem a skin, você pode mudar a cor da skin. E tem o cabelo, galera. Caraca, tem como mudar os cabelos, velho. Olha isso, tem vários cabelos, muito bonito. Eu vou deixar o do Goku, que eu acho que é esse daqui. Na real, esse é o do Goku. E tem a cor do Ki, que você pode ir mudando também. Só não dá pra saber qual é, né? Mas é isso. Isso aqui é novo, hein? Atributos, você consegue aumentar o combo, Dex. Acho que esse aqui é Speed, eu não sei. O STR e o Ki. Tem habilidades, você consegue agora também upar aqui a Super Forma, Kaioken e Ultra Instinto. E tem as missões. Caraca, que legal. O treino também é a Shadow, continua sendo a Shadow. E aqui tem as funções, base... Friend Fish, Tail Mode, caraca! Nossa, meu Deus! Saddam tá insana, velho! Eu vou comprar aqui o Saiyajin só pra ver se funciona. Tô com 1 milhão de TP, vamos ver. Ó, vai até qual super forma? Vai até a 9, galera. Aí clicando aqui, vamos ver. Base, Ozaru, Super Saiyajin, você vai mudando. Super Saiyajin 2, cara... Cara, que insano isso! Nossa, que da hora, velho. Ó, vamos ver, esse daqui é o Ozaru, acho que eu não vou conseguir me transformar. Mas vamos ver, Super Saiyajin. Que da hora, só segurar o Shift. Aí tem que ir mudando, caso você queira ir pro Super Saiyajin 2. Esse daqui é o grandão lá, que o Goku, o Trunks e o Vegeta tem. Esse daqui vai ser o Super Saiyajin normal, olha aqui, Super Saiyajin 2, muito louco. Esse daqui é o Super Saiyajin 3, caraca, olha o 3, tá bonitão, galera. Olha o cabelo piscando, velho. Que nem no anime. O cabelo fica brilhando. Isso é muito bonito. Agora Super Saiyajin 4. Vamos ver. Super Saiyajin 4 também tá bem bonito, hein, galera. Ó, tirei a roupinha do Goku. Olha isso como é bonito. Tá muito insano. Ó, vou virar o Super Saiyajin God, que na minha opinião é o Super Saiyajin mais bonito de todos. Olha isso. Que lindo, velho. Fica até magrinho. Que nem no anime. Ele tá magrinho. O Blue. É, o Blue também é muito bonito. Vamos ver o Rosé. Nossa senhora. O Rosé tá show, hein, galera. Meu Deus. Que é o Blue... é o Blue Evolution. Esse aqui é o Rosé Evolution, também muito forte. E tem a forma base. Caraca, mano, que da hora. Ah, não, também tá com poderes novos. Tipo, olha esse Kamehameha como tá muito bonito. Tipo, você enche ali, ó. Vai mostrando tanto de Ki que você vai gastar. Aí deixa eu mirar pra cá e explode. Toma. Olha isso, galera. Meu Deus, olha a explosão que eu fiz, mano. Tipo, fiz uma explosão muito gigante. Vou mostrar de novo. Eu vou upar meu atributo aqui pra conseguir ter mais Ki. Agora se liga o Kamehameha. Olha isso, vocês vão ver nessa posição como ele é muito, tipo, muito bonito mesmo, ó. Toma. Olha isso, a posição da mão. Caraca, tá muito sendo essa addon. Tem também a explosão de Ki, que você segura e vai soltar a explosãozinha de Ki. Tem o teletransporte. Olha lá. Nossa, ele coloca a mão na testa. Caraca, que da hora, ele coloca a mão, galera. Olha isso. Nossa, que da hora, mano. Tá muito bonito isso, galera. Tá muito bonito. Olha. Tem o Kiezan, que é o ataque do Kuririn, olha lá. Vou tentar jogar no dinossauro ali e toma. Nossa, eu errei, mas é o Kiezan. E agora eu vou mostrar pra vocês o ataque mais forte e, na minha opinião, mais bonito, que é a Genkidama. Tipo, a Genkidama, ela é muito bonita e também ela é muito poderosa. Tipo, ela é muito forte mesmo. Então se liga, levanta a mão pra fazer a Genkidama. Olha a explosão desse ataque de Ki. Cara, tipo, ela é muito poderosa. Tipo, ela é muito forte mesmo. Agora eu vou mostrar mais coisinhas da addon. Na addon tem diversos itens. Tipo essa nuvem voadora, que insana de bonito. O céu resplandece ao meu redor, ao meu redor. Agora você vem aqui e fala com o gatinho. Miau, olá, você é um guerreiro muito valente por conseguir subir aqui na Torre Karin, que esse aqui é o mais Karin. Você clica aqui, pegue uma nuvem voadora e esse bastão mágico. Como recompensa, eles vão te ajudar na sua jornada. E não se esqueça de vir aqui todos os dias para conseguir pegar uma semente dos deuses. É, ele dá uma semente dos deuses, galera. Tipo, isso é muito da hora. A semente dos deuses, já peguei a minha. Cara, a addon tá muito incrível de bonita. Tipo, tá muito perfeitinha. Tá igualzinho o Dragon Block. Uma coisa que dá pra fazer também é invocar o Shenlong. Isso é muito da hora. Você coloca desse jeito e clica com o botão direito que o Shenlong aparece. Tipo, olha esse Shenlong. Eu só não tô conseguindo falar com ele. Ah, é batendo. Você pode pegar esses fragmentos, brincos Potara, semente dos deuses. Essa aqui que é um Arenai, não sei o que que é. Diamante, o Ki Divino pra você conseguir se transformar no God, no Blue. E só, por enquanto. Mas só isso tá muito épico. Os biomas também tá muito legal, muito bonito. E olha os bichos lutando, que da hora. E lembrando, galera, alguns NPCs te ajudam na sua jornada. Tipo aqui, esse aqui
é o Kami-sama. Olá, guerreiro. Seja bem-vindo ao Tempo Sagrado. Aqui você começa a sua saga nesse mundo de aventuras e desafio. Viaje pelo mundo conhecendo lugares e seus habitantes. Você pode evoluir seu poder com alguns tipos de treinamento ou até com mestres. Boa sorte. Aqui tem o Piccolo meditando. Ah, você pega peso, quizão, que blast. E aqui tem o Whis. Olá, senhor Bills está dormindo. Estou aqui para... Ah, Ultra Instinct. Caraca, tem... Mano, tem o instinto superior, eu não sabia disso. Mano, eu não sei ativar o instinto superior. Oh, aprendi instinto superior, que é isso? Super Saiyajin, deixa eu ficar aqui na base. Olha aqui, é o instinto na... Nossa, tem como... Caraca, que da... Meu, que da... Nossa, não, sério, tá sensacional. Caraca, olha essa Adam. Mano, tem como combate com o instinto superior, com o Super Saiyajin Blue, talvez. Olha isso, tá muito sensacional. É tipo, é o Blue com o instinto superior, cara. Que insano, tipo, que insano. Uma coisa muito legal da Adam, que também funciona e quase ninguém sabe, é o Scouter. Se você chegar aqui e colocar o Scouter, você consegue ver a vida no mob, que nem aqui tá mostrando, ó. Cyberman tem 110 de vida. E aqui tá mostrando aqui que eu quero ver. Vai, eu quero ver você, dinossauro. Tá, eu não consigo ver a do dinossauro. Tá, eu quero ver aqui, só tô conseguindo ver a do Cyberman. Eu quero ver de outros mobs, porque todos os mobs você consegue ver a vida, tá ligado? Isso daqui é muito sensacional. Deixa eu descer aqui. Aí, ó, tem um Vegeta aqui perto, só que eu não tô achando ele. O Vegeta, ele tem 700 de vida. E o Freeza tem 600. Por algum motivo, tá invisível pra mim, porque eu tô na versão beta. Mas, bom, espero que quando essa addon lançar, não tenha bugado. Na real, não vai ter, porque é o About. O About é muito bom no que faz. Galera, uma coisa também que chegou nessa addon é a melhor coisa que eu vou mostrar pra vocês. É a fusão. Só que tem um probleminha, galera. Eu não consigo fazer a fusão sozinho. Até porque ninguém faz a fusão sozinho. Você não vê o Goten e o Trunks fazendo a fusão sozinho, ou o Goku e o Vegeta. É, vocês entenderam, tá? Eu já tô falando bosta. Que nem aqui tem os brinks potar, ó. E se eu colocar, eu não faço a fusão. Então o que que eu vou fazer? Eu vou chamar o meu amigo Vault. Na real, eu vou chamar ele se ele estiver online, pra ele me ajudar pra eu mostrar a fusão pra vocês. Porque a fusão dessa addon tá muito incrível. Então, bora lá ver a fusão. Vamos lá, galera. Eu chamei meu amigo aqui, Vaultcraft, pra gente fazer a fusão. Tô, Vault, coloca isso daqui. Colocou? Beleza. Aí, botei. Fica do meu lado e agora me dá um tapa. Vai? Tapa. Toma. Agora nós estamos, tipo, em uma fusão, cara. Isso é muito épico. Fala se não é épico. Mano, olha só nosso nome. Me juntou. Eu não consigo ver, só você, ó. Deixa eu desfazer aqui a fusão. Eu não lembro como faz. Desfaz a fusão, cara. Meu Deus. Como desfaz a fusão? Eu acho que tem que esperar o. É só tirar o brinco. É só tirar? Beleza, então agora eu vou te dar um tapa pra ver como eu fico com a visão. Você já tá aí com o brinco? Já, então, vai bater. Toma. Olha lá. Ah, Vault CR? Ai, meu Deus, cara. Que da hora, mano. Bom, desfaz a fusão, Vault. Eu não quero ficar aqui com você, mano. Meu Deus. Tirei. Cara, essa aqui é a Dragon Ball Evolution, mano. Tipo, tá muito épica. Fala, Vault. Tá muito louca ela, mano. Curti muito. Uhum. E, rapaziada, talvez, mano, eu faça um vídeo zerando a Dragon Ball Evolution em apenas um dia. Então, depende do comentário de vocês. O canal do criador tá na descrição. É isso. Que vocês querem mais vídeo de Dragon Ball Evolution, comenta também. E é nóis!